Olá meninas, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo. Meninas, no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês algumas dicas de dona de casa para a gente poder deixar nossa casa limpa, organizada e facilitar a gente no dia a dia. Então eu vou te convidar, para quem não é inscrito, a se inscrever aqui no meu canal. Vem fazer parte da nossa família, me segue lá no Instagram também, que é o mesmo nome do nosso canal, a Pedabela. Então, simbora meninas para mais um vídeo. Eu gosto de começar a fazer organização da casa sempre arrumando a cama, meninas. Gosto de deixar a cama já arrumada, já dobrei os cobertores, também já guardei. Tinha algumas roupinhas aqui na minha cama, também já dobrei e guardei. Nada melhor do que começar o dia. Assim que eu tomo meu café, eu já venho organizando meu quarto e deixando ele já arrumadinho. Quero estar deixando um versículo para vocês, se encontra em Colossenses capítulo 3, versículo 23, e diz assim: faça tudo como se fosse para o Senhor. Meninas, é muito importante a gente ter essa palavra guardada no nosso coração. Faça tudo, meninas, para Deus, para que Deus se agrade. Então dê o seu melhor na organização da casa e entregue ao Senhor. I'd ever seen, I said, you must be the love of my life. Hold on now. Eu estou utilizando a vassoura, meninas, mas você pode estar utilizando um aspirador se você tiver. Ajuda muito para você tá tirando, né? Aqui eu tô tirando os cabelinhos, os pelinhos que levantam, né? Alguns brinquedinhos das crianças. Agora eu gosto de colocar um produtinho no meu pano, ele tá levemente umedecido para poder passar aqui no chão. Então eu tô passando um paninho levemente umedecido para tirar a poeirinha, para fazer, né, deixar o quarto limpinho, todo cheiroso, que é muito gostoso, né, gente? Já temos uma cama posta, um quarto limpo, cheiroso, tudo organizado, tudo limpinho. Olha, não tem sensação melhor. Então aqui, gente, tá tudo limpinho, tudo organizado. Agora, meninas, eu vou aqui limpar meu banheiro. Já começo retirando as toalhas que estão molhadas. Então, já vou colocar elas para poder lavar. Tirar de rosto também o tapetinho. A gente enxuga os pés assim que sai do box, né? Esse outro tapetinho aqui também eu vou tirar para poder... Só bater ele mesmo para tirar os fiozinhos de cabelo, que o meu cabelo tá caindo bastante. E já começar a preparar aqui, tirando tudo, né, do chão, pra gente poder limpar aqui o banheiro. Do banheiro, meninas, eu já recolhi. Isso você tem que fazer todos os dias para não acumular cheiro no banheiro. Tire o lixo. Já higienizei o meu lixo e agora eu vou deixar essa dica aqui para vocês. Peguei um pedacinho de papel higiênico, vou aplicar esse produtinho aqui, que é como se fosse aquele Koala, só que dessa marca aqui, Sanol, é da fragrância Jasmine, e coloquei aqui no fundo do meu lixinho. Olha só, vazio. E agora eu vou colocar a sacolinha. Gente, tira o odor, sabe? Ajuda muito. E deixa o banheiro também mais perfumado. Então eu faço isso todos os dias. E eu faço isso, meninas, que como eu tenho criança pequena, eu tenho Felipinho, eu faço isso duas vezes ao dia. Se não mais. Eu sempre procuro fazer isso. Isso é muito importante. Então todos os dias a primeira coisa que você faz é recolher sempre os lixos.
deixar essa dica para vocês de estar utilizando removedor. Eu estou utilizando da marca Suprema para limpar o box. Eu não vou lavar meu box, eu vou aplicar esse produto e ele tira, ele remove todas as gorduras de sabonete que ficam aqui impregnadas no nosso box. Meninas, é uma dica muito legal. Eu já passei para vocês aqui no canal, mas eu tô passando de novo porque é uma dica boa. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody... Olha só, meninas, sai tudo. Todas as manchas de gordura do sabonete, esse removedor, ele tira tudo. Aí eu passo duas vezes, lavei o pano, apliquei o produto de novo e tô passando de novo. Porque ele tira e aí ajuda bastante. Então eu não preciso lavar o meu box todos os dias. Nos dias que eu quero fazer manutenções diárias, que é o que eu tô mostrando pra vocês hoje, eu faço isso. Limpo os cantinhos e o box, gente, fica limpo de um jeito que vocês não têm ideia. Like a river in the dark, you steer me right, you lit the spark. Vou começar a lavar meu banheiro, vou aplicar um pouco produto, esse Cif eu já mostrei pra vocês aqui no canal, com pouca água. Vou colocar agora aqui no chão e começar a esfregar. Na casa, meninas, depois da cozinha, o banheiro é o lugar mais importante pra gente poder fazer a nossa higienização, a nossa limpeza mais profunda. Eu gosto de passar um pano, mas hoje tava com muito cabelo, muito pó, então eu resolvi dar uma lavada. Só que uma lavada mais a seco, com pouca água e pouco produto. Isso também ajuda. Quando você quer fazer uma limpeza rápida, utilize pouco produto e pouca água. Quando você aplica menos produto, menos espuma vai formar. Então vai te facilitar muito na tua faxina. Quando você acha, né, por exemplo, hoje no meu caso, somente o pano não ia me ajudar. Eu precisava passar realmente um pouquinho de água. Então eu coloquei pouco produto e tô utilizando pouca água também. E isso ajuda muito. Vou ter um banheiro mais limpo do que passando um pano. E eu vou perder menos tempo porque eu apliquei menos produto. Então ajuda muito. Essa é uma dica muito boa e super valiosa. Tá vendo? Não formou muita espuma. Com esse baldinho meu de sorvete, que tem 1,8 litros, eu fiz um enxágue e agora eu tô puxando a água, gente, sem esforço algum. Agora eu vou finalizar com pato. Gente, esse produto é muito bom. Ele deixa um perfume tão gostoso no banheiro e você sente cheiro de limpeza. Eu super recomendo para quem não conhece. Limpeza do banheiro concluída. E olha só, gente, eu amo esse meu tapetinho. Eu tenho dois iguais, então eu tiro um e coloco o outro. Eu acho lindo, gente, ainda mais que é de crochê, que eu amo. E rosa, né? Eu sou suspeita porque eu amo rosa. Temos um banheiro super limpo. Só um pano realmente não ia dar certo, então eu precisei lavar.
Tô colocando uma toalhinha de rosto também. Eu troco a cada 2 dias toalha de rosto aqui em casa. E prontinho, gente. O banheiro tá super limpinho. Meninas, agora eu vou vir aqui pra sala pra organizar. Eu acho que eu só tenho mais uns 20 ou 30 minutos no máximo até o Felipe acordar. Então eu tenho que correr pra limpar aqui. Tá cheio de bagunça aqui. Não tem muito pó, mas tem muitas coisas fora do lugar. O segredo da casa limpa e organizada, meninas, é isso. É fazer a faxina por cômodo. Isso ajuda muito. Eu já tenho um quarto limpo, um banheiro todo limpo também. E agora eu tô vindo aqui pra sala. Eu prefiro, eu acostumei fazer assim, ir por cômodos. Porque aí eu vejo o resultado é passo a passo. Não adianta eu querer fazer tudo porque eu tô no intervalo que o Felipe tá dormindo. Então eu tenho que correr aqui pra poder fazer a faxina no máximo em umas 2 horas, que é o horário do soninho mais profundo dele, né? Então tô vindo aqui, recolhendo as roupas, já dobrando, já vou sair daqui, já vou guardar tudo. A rotina só se torna fardo quando você não coloca amor. Quando você coloca amor naquilo que Deus entregou a você pra tá fazendo, não é fardo. É apenas uma missão. Às vezes parece difícil, mas você consegue. Passando um pano aqui com lisoforme para poder tirar a poeira e também algumas marcas de bolacha, alguns farelos também aqui de algumas coisas que as crianças derrubaram. Não é sempre que eu faço isso, mas toda vez que tem alguma sujeirinha mais profunda, eu costumo fazer isso para também manter e conservar o sofá. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. Feel like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. For the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast. Baby, I will show you how. You can catch my vibe and right away. So much time looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door. O ajudante acordou, tá aqui do meu lado. A Belinha tá na escola.
Agora tenho que me desdobrar para poder conseguir terminar a minha organização. E ele sempre fica do meu ladinho. Mas a gente dá conta. Eu falo pra vocês, não é fácil a nossa vida de dona de casa. Às vezes eu me pergunto como que a gente consegue fazer tanta coisa, cuidar de criança aqui no meu caso, né? Levar a criança pra escola, buscar, fazer a comida, né? Cuidar da casa, cuidar de bebezinho pequeno, gravar pra vocês aqui no canal, depois editar. Mas quando eu sento, eu vejo, eu falo, pai, eu consegui, eu venci. Gente, eu falo, sou vitoriosa. É muito gostoso, viu? Depois sentar e ver que a casa também ficou toda limpinha, toda organizada. Mas todo é um processo. Mas a gente não tem que reclamar, a gente tem que agradecer. A gente tem que agradecer por tudo que Deus colocou na nossa mão pra gente poder cuidar. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. With your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. Stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the... Temos uma sala limpa, organizada. Não tem coisa melhor do que a gente falar, conseguimos. Olha só, tudo limpinho. Daqui a pouco vai sujar, mas não tem problema. Agora eu vou começar a organizar a cozinha. Essas loucinhas aqui nos corredores são as loucinhas que eu utilizei no café, então eu já tinha lavado. Vou começar a lavar essas louças aqui que são do meu almoço de hoje. Não tem muitas louças, isso ajuda bastante porque tinha pouca louça para estar lavando. E agora eu vou lavar essas loucinhas. Esse é o grande segredo, meninas, da dona de casa. Assim que você faz as suas refeições, procure sempre estar lavando a louça para poder não acumular. É tão ruim você encontrar uma pia com tanta louça para você poder lavar. E também nesse frio, nossa, meninas, eu aconselho sempre quando você fizer suas refeições a deixar sua louça assim, a sua pia, na verdade, sem louça, porque isso ajuda bastante. So many emotions, sharing stories that we never had. The end is real. I think we're searching for reasons not to be like them. Assim que eu lavo a louça, meninas, eu procuro sempre estar fazendo o quê? A secar e a guardar. Isso ajuda muito, é uma super dica. Tudo que você sujou, você lave e depois procure estar guardando. Se não conseguir, não tem problema, mas é muito bom, isso ajuda bastante. Vou passar uma dica para vocês muito legal, que é guardar os seus potes, meninas, com tampa. Olha só como ajuda. Quando eu vou procurar um pote aqui, todos já estão com tampa. Então facilita muito na organização e no meu dia a dia. Meninas, eu já vou começar agora a recolher as roupas aqui do varal. Isso também é muito importante. Sua roupa secou, você já procure pegar elas e já recolher. Para não ficar aquela roupa esturricada, ruim, depois de passar, se você tem esse costume. Aqui em casa eu não tenho costume de passar roupas. Eu estou recolhendo, já vou dobrar elas e também guardar. Yes, I ran out of
fell down the bottom. Essas roupas, meninas, que estão nesse varalzinho, elas estão úmidas ainda. Então eu estou virando elas para poder secar com mais facilidade. Deep print of you. Meninas, eu resolvi fazer um bolinho agora de banana. Tô com essas duas bananas para poder perder. E para não jogar alimento fora, eu vou aproveitar e vou fazer um bolinho de banana. E é bem simples. Vou utilizar 3 ovos, óleo, açúcar, farinha, canela. Canela dá um toque tão especial para poder fazer esse bolo de banana. Eu amo. But I do. So you faded out while I watched it dance with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers against our fresh like a morning? But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. You. Of you. Of you. Of you. Of you. You. Of you. Of you. Of you. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. O bolo ficou pronto, ele já assou. Aproveitei, já fiz um café pra gente poder tomar, nosso cafezinho da tarde. Tá um perfume tão gostoso de canela com banana. E olha só, gente, ficou uma delícia esse bolo. Meninas, agora eu vou passar um pano aqui na minha cozinha, deixar a cozinha limpa, organizada. Então, toda vez que eu faço alguma refeição, eu sempre procuro, gente, no final do dia, passar um pano. Gosto bastante de fazer isso antes de dormir, pra no outro dia acordar com a casa limpa e organizada. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile. Watching you smile. And I can't get over you. Como eu disse pra vocês, meninas, coloquem amor, porque o amor, ele transborda. Ele transborda de uma tal forma que todos na sua casa vão conseguir enxergar. Faça tudo com amor e para o Senhor. I fall in love. There's something about you. I wish you were mine. And if I only... Ao final do dia, eu procuro sempre estar lavando a pazinha de lixo. Isso é muito importante, a gente fazer a higienização dos nossos itens. Eu já lavei a vassoura. E depois, gente, eu vou colocar os meus panos de prato que eu utilizei no dia de molho. Eu procuro fazer isso todos os dias, tudo ao final do dia. Não demora 5 minutinhos, gente. Não perco 5 minutinhos para fazer essas tarefas. Eu vou ter um instrumento de trabalho que eu vou utilizar para poder higienizar e limpar minha casa, tudo limpinho. A gente precisa também se atentar a higienizar os nossos produtos também que a gente utiliza para fazer a faxina de casa. Watching you smile. Now I
meninas, temos aqui uma cozinha limpa, organizada, tudo limpinho, ó. A louça, eu lavei, né? A louça do nosso café, tá, ela tá aqui. E depois da janta, eu guardo tudo de uma vez, pra não guardar, sabe, um pouco agora e depois na janta guardar de novo. Porque agora, meninas, é noite, ó. Até tem toalha pendurada dos meninos ali, já, né? Lavei o tanque, lavei ali, já deixei de molho os panos de pratos do dia. Sempre eu faço assim, eu deixo sempre de molho os panos de pratos do dia. Limpei o fogão, tá tudo limpinho por aqui, ó. Aqui também tá tudo limpinho, ó. Tudo arrumadinho, tudo organizado. Então, meninas, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero de coração que esse vídeo tenha te motivado, tenha te inspirado e que, principalmente, você tenha conseguido enxergar a mensagem de hoje. Pra gente poder fazer as nossas tarefas do dia a dia, que é maçante, é rotineiro, mas fazendo com amor, o fardo não se torna fardo, né? Ele se torna um fardo leve. Então é isso, espero de coração que vocês tenham gostado. Então, se você não deixou seu like lá no comecinho do vídeo, tá bom? Vou pedir para vocês deixar agora, não se esquecer, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E é isso, nos encontramos no próximo vídeo. Tchau!